dia, que isso? Põe um pagodinho só pra relaxar. Sol, praia, biquíni, gandaia. Abra uma gelada só pra refrescar. Caraca, moleque! É, põe um pagodinho só pra relaxar. Esse evento pra nós é maravilhoso. Pra nós no Chão de Fábrica, então, nem se fala. Porta da Festa, assim, é divertir a família, né? Eu acho que é uma coisa pra, voltada pra família. E o sindicato tá de parabéns com esse trabalho deles aqui, que é o Cefal. Vou pro estouro, hoje eu tô naquele pique de moleque doido. Bora! Muito bom, um momento de lazer pra família toda, um lugar gostoso, tá pra aproveitar o frio, tudo tá bem gostoso, tá bem curtindo bastante. Bem organizada, gostei. Apesar do friozinho, tá bem acolhedora. Essa festa aqui do Cefol é uma tradição, né? É, a gente entende que os trabalhadores precisam de divertimento, precisam de alegria junto com seus familiares, precisam de cultura, de lazer. E o Cefol, ele tem esse projeto, já foi feito para isso. Portanto, é bastante gostoso a gente organizar essa festa e ver as famílias, como vocês estão vendo aqui, ó, os filhos brincando, shows. Então é muito bom e com certeza essa tradição nós vamos levar até enquanto a gente estiver nesse projeto, enquanto a gente estiver aqui com os Químicos Unificados. For you.